E aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal lindo e maravilhoso de reação de rap. Eu sou Douglas Povos e hoje estamos aqui no canal do MH Rap para poder reagir a uma música chamada Vibe Airy, Attack of Titan, estilo trap, produção Sidney Scássio. MH Rap é o título da música. Tiver aqui pro modo de react, quando você se inscreva, deixa o seu like, porque tudo isso ajuda demais a gente continuar crescendo aqui na plataforma, beleza? Então baixa um pouquinho, se inscreva aqui no canal e se puder, se for comprar qualquer coisa no site da Amazon, usa o link na descrição, se você vai comprar um presentinho, se você só quer comprar um livro, ou só pra ajudar o canal aqui também. Você pode ajudar o canal comprando através desse link, você não gasta, não só tava mais. Então vamos lá, em 3, 2, 1. Esses muros estão há mais de 100 anos aqui. A 50 metros do chão, e eu não sou gado, mano. Eu quero sair. Parte pra tropa de exploração. Já imagino o Titã invadir. Instala aqui mais que medo da aflição. Eu amo casa junto, cara, em mim. Aquele momento e aquela visão. Tudo que eu queria ser um Titã também. Mas não do mate estando bem. Que manda todos os inimigos pra além. Que evita todos sempre feitos reféns. Que bate, quebra, regenera e dá bem. E a cada grito eu assusto sua gang. Que é mão na cara com a potência que tem. Que luta com fúria sem temer ninguém. E surge o Titã bem maior que a muralha Maria. A minha mãe nos destroços. Descendo fraco demais, mas não salva sua vida. O mundo se acabando quando chega do nada. O Honey surgiu e me levou embora. Aquele Titã chegando, minha mãe devorada. E aquela lembrança na minha memória. Mano, não pode ser. Eu vou vingar você. Chance de volta, certeza eles estavam todos na minha mira. Não tem gigante do nada. Que hop, eu não sei. Mas só vou meter a porrada. Desenho que eu me tornei. Fecha a muralha na mão, domina isso aqui. Capitão, a crema levi. Semeia na visão, sequência na bi. Transformação pra fura minha guerra. Faz o mundo ser melhor, faz o mundo ser melhor, faz o mundo ser melhor, faz o mundo ser melhor. Nem que eu me corrompa pra isso, sei que vale o sacrifício, sei que é difícil, mas esses mortos estão há mais de 100 anos aqui. A 50 metros do chão, e eu não sou gado, mano, eu quero sair. Parte pra tropa de exploração. Já imagino o Titã invadir. Estar aqui mais que me dá pressão. Essa voz mais alta que ele usou é absurda, tá ligado? Gostei demais disso. Vamos aqui pro modo de descrição, tá ligado? Pro modo de descrição, né? Para a descrição do vídeo, vamos lá. Aqui, vamos lá. Por favor, se inscreva no canal secundário, tá? E MHzinho, tá ligado? Tem aí, quando chegar o 100k, ele lança algo no canal autoral, Spotify, acesse a loja, Instagram, nossa senhora, quanta coisa, tá ligado? Trap Nerd 2021, ficha técnica, Tamikira, letra MH Rap, Mix Master MH e Sid, Beat by Sidney Scássio, edição Point Back, tá ligado? Deseja fazer uma parceria pro contato profissional aí, do e-mail do mano, e também tá escrito Deus no controle. Muito maneiro, curti demais a vibe, tá ligado? Cara, uma parada que o MH tem, assim, uma que é esse speed, que
que é maravilhoso, que ele usa. E outra, esse microfone tá meio estranho, né? Microfone, vem cá. Isso, pronto. E outra que, mano, ele consegue fazer esse speed, né, que eu tinha falado, e usar essa voz, assim, dele, que pra mim é uma das melhores vozes aí do Rap Geek, tá ligado? Pra trap. Basicamente, é isso que eu quero dizer. E ele sabe usar muito bem. Quando ele eleva a voz, cara, que eu acho que eu vi pouco ele fazendo isso, porra, funciona muito, velho. Funciona muito de verdade, tá ligado? Traz uma empolgação pra música. Assim, eu tava aqui quase, ai, caralho, bate cabeça. É mais ou menos isso que eu quero dizer, tá ligado? Se inscreva no canal, deixa o like pra falar pra mim aí qual próxima música eu devo trazer aqui no canal. Vocês são incríveis por participar e por estar assistindo. Agradeço demais. E se quiser dar uma moral pro canal, ou se for comprar qualquer coisa no site da Amazon, usa o link na descrição aqui, que você não paga mais nada por isso e ajuda o canal. Beijo na bunda, galera. Até a próxima. Like, compartilha. Valeu e tchau, tchau.